você não conseguir usar as ferramentas de forma combinadas para que elas conversem entre si, para que a informação fique clara e você consiga fazer verificações, por exemplo, e entender se você está indo no caminho certo ou se você está no caminho errado, por exemplo. Quer ver um exemplo que a gente sempre vê? A maioria das pessoas não consegue fazer um bom diagrama de Ishikawa. Elas erram na hora de fazer. Você gera um diagrama de Ishikawa e aí você vai cair naquele problema, né? Ah, aconteceu isso, aconteceu aquilo, tal. Por quê? Porque o cara não teve treinamento, por exemplo. Ou porque não tem o processo definido. Gente, bota uma coisa na cabeça de vocês. Se vocês querem ser profissionais de melhoria, ter os processos definidos e ter as pessoas treinadas é o básico, é o começo de tudo. Se você não tem isso definido, o teu problema já está aí. É claro que vai dar ruim, porque não tem o processo. É claro que vai dar errado, as pessoas não sabem fazer, elas não foram treinadas. Então não adianta fazer Ishikawa. Por que eu não vou fazer Ishikawa? Aí você vai perguntar os cinco porquês. As pessoas não sabem perguntar os cinco porquês de uma maneira correta. Ou você vai fazer uma sessão de brainstorming com o seu time, por exemplo. Ai, Wilson, mas as pessoas não participam no brainstorming. Não consigo envolver a galera no brainstorming. Eu não consigo passar as ideias no brainstorming para a galera. Por quê? Porque você provavelmente está fazendo errado. Então você precisa fazer com que as ferramentas conversem entre si. A gente fala muito isso, galera, por exemplo, em análise gráfica, certo? Olha, quem trabalha no mercado de ações, no mercado de investimentos, vai entender isso que eu falo, certo? Você nunca vai fazer um investimento, vai comprar dólar, vai comprar ação, né? Fazer uma operação na bolsa de valores, por exemplo, sem você ter várias análises de um cenário. Então você vai ver o gráfico de evolução do dólar, você vai ver o gráfico da paridade euro-dólar, aí você vai num site para ouvir o que o Trump está falando, para ver se o dólar vai subir, se vai descer, vai ver lá o primeiro-ministro da Inglaterra falando do Brexit, se saiu, se não saiu, e aí você combina todas essas ferramentas ordenadas, concatenadas, putz. Beleza, então agora eu consigo tomar a minha decisão. Esse é o caminho. Vou comprar, vou vender, vou investir, né? Vou segurar. Num projeto de melhoria é a mesma coisa. É a mesma coisa. Então, as ferramentas têm que conversar com você, principalmente em análises gráficas, principalmente na parte da estatística, que a gente usa um pouco de estatística, certo? Não vou citar ninguém aqui, mas existe um software de estatística que a gente usa, a gente ensina os alunos a trabalhar com ele, e você tem que colocar, cara, um gráfico do lado do outro. O que que os gráficos estão me dizendo? Eles estão conversando? Eles estão me dando o mesmo diagnóstico? Se isso não acontece, você provavelmente está indo para a direção errada. E aí o seu projeto não vai dar certo, não vai funcionar, você não conseguirá resolver o problema raiz lá na causa dele, certo? E vai ficar frustrado. Ó, não quero mais, isso não funciona para mim. Ah, não, isso aí não dá certo. Esse negócio de melhoria contínua, de Lean, de Six Sigma, não dá certo, né? Então, o que que a gente faz? A gente ajuda os alunos, né, o método para que eles possam usar as ferramentas concatenadas, fazendo a coisa certa.